Sérgio lotou de homem, Chico. Tá fácil, fala, cara, moleque. Ou. Hai surto aquí hasta. Ehi, loco! Ma lo sei, loco? Ehi, dimmi, loco! Smolla, lì, dai, sopra! Ficou pronto, só? Mas deixa sair de lugar ainda. Não é ficando bem, só? Até toda a volta que ela dá lá. Ai, que chefe, ai, mas se bela já ali.